Muito bem, pessoal. Então vamos começar aqui nosso treinamento. A primeira coisa que eu gostaria de fazer com vocês é relembrar alguns dos conceitos básicos, tá certo? É, então a gente precisa relembrar como identificar uma tendência, um pouquinho sobre a teoria de Down, ondas de Elliot, né, como que se configura suportes e resistências e alguns padrões de figuras que podem ser muito úteis para a gente no dia a dia. Então vamos dar uma olhada nesses padrões aqui e ver como que a gente pode é, relembrar os conceitos básicos da bolsa. Então, antes de mais nada, tá? Um dos princípios da teoria de Dow é, mostra para gente o seguinte: que os preços eles se movem em tendência. E o que, que isso significa, tá? Isso significa que quando a gente está numa tendência de alta, tá certo? A gente tem topos e fundos, tá? Ascendentes, então eu tenho que ter a formação de topos e fundos ascendentes. Aqui a gente pode ver que é o nosso gráfico, né? É sempre na parte inferior horizontal do gráfico é o tempo, tá? E na parte vertical do gráfico é o preço. Então, tendência de alta, bull market, topos e fundos ascendentes, tendência de baixa é ao contrário, topos e fundos descendentes. Então eu tenho que ter sempre um topo tá? menor que o topo anterior, que seu topo prévio e um fundo menor que seu fundo anterior, o seu fundo prévio. Então assim se caracteriza uma tendência. Tá? E aí também a teoria de down vai se desenrolar tá? é, entre tendências primárias, secundárias e terciárias. E a gente pode ver isso mais claro, tá? Quando a gente tiver olhando, por exemplo, um gráfico semanal, um gráfico diário e um gráfico, por exemplo, de 60 minutos. Então, no gráfico, por exemplo, semanal, poderia ser a tendência primária. No gráfico diário, poderia ser uma tendência secundária e no gráfico de 60 minutos, uma tendência terciária, tá? Então a gente pode visualizar dessa seguinte forma, ou até mesmo se a gente for trabalhar no day trade, dá para a gente falar que essas tendências elas estão em timeframes menores. Afinal, o mercado ele é composto de fractais. A gente vai ver isso mais adiante. Então, uma tendência ela vai é, ser dada dessa forma: tendência de baixa, topos e fundos descendentes; tendência de alta, topos e fundos ascendentes. Em casos de consolidação, tá? nós temos um mercado trabalhando dentro de um range, tá certo? Então, quando você tem um mercado que combina pelo menos dois topos e dois fundos, o mercado ficou em consolidação. Ele ficou em range, tá certo? É, a gente só tem como afirmar que o um mercado está em range a partir do momento que o mercado combine com dois topos e dois fundos, tá? Não dá para a gente localizar antes disso que o mercado ficou em range. É, sendo assim, é, vale algumas considerações também é, quando o mercado atinge novos topos e novos fundos. Nesse caso aqui ascendente, tá? Então a formação do pivô é a partir do momento que o mercado atinge esse novo topo. Poderia ser um movimento inverso, no caso, um pivô de baixa. O pivô ele só é confirmado quando o mercado quebra, tá certo? o seu topo anterior. Então a partir do momento que o mercado faz uma formação fundo com topo, Aí ele vai fazer o seu pullback, então esse movimento de volta a partir do momento que ele fez um fundo e um topo é o chamado de pullback, quando ele quebra o topo anterior, tá certo? A gente fala que o pivô foi armado. E assim nasce uma tendência de alta. Da mesma forma, na tendência de baixa, a gente vai ter o topo, o fundo, Aqui vai estar localizado o seu pullback, tá? Em alguns livros mais clássicos de análise técnica, quando a tendência é ao contrário, no caso uma tendência de baixa, esse movimento de pullback pode vir com o nome de throwback, tá? Mas nós vamos nos concentrar no mesmo nome, afinal isso daqui é um movimento de impulso e correção, e o pullback, ele nada mais é do que a correção do movimento anterior, do movimento prévio, tá? Então a gente tem o topo, fundo, aí ele vai fazer o topo mais baixo e a hora que ele confirmar um fundo mais, mais baixo, tá? a gente marca aqui esse fundo. Isso significa um pivô armado, no caso de queda, pivô de queda armado ou um pivô de alta armado. E a partir desse momento é quando a gente começa a localizar as tendências do mercado. Tá? Vale também as considerações sobre suportes e resistências então o suporte nada mais é do que o menor preço tá que o mercado atingiu ao longo do período analisado. Lembra que aqui no nosso gráfico aqui embaixo está localizado o tempo e aqui é o preço. então no tempo a cotação, mais baixa o preço mais baixo tá pode ser considerado como um nível de suporte o que, que significa suporte suporte significa uma entrada tá certo de demanda compradora no mercado então é o nível em que os preços tá foram impedidos de cair e tiveram uma entrada de compradores acima dos vendedores então você tem uma entrada maior de compradores é até onde tá certo os vendedores suportaram aquele preço e aí teve a entrada dos é, compradores resistência é o nível mais alto de preço no tempo que o ativo chegou tá certo significa até onde os vendedores resistiram ao preço e aí começaram a enfiar no mercado e assim ele voltou a cair, então ele formou uma resistência. Além disso, a gente tem os suportes mais relevantes, então com o gráfico aberto, a gente consegue ver quais são os suportes mais relevantes tá? e quais são as resistências mais relevantes. Mais adiante, a gente vai ver isso nos gráficos e aí vai ficar bem claro para nós. Então a gente vai ter um nível de suporte maior e um nível de resistência maior entre os níveis de suportes e resistências que são localizados mais facilmente no gráfico, a gente vai conseguir identificar suportes intermediários, resistências intermediárias, suportes intermediários e resistências intermediárias, tá? É, isso de alguma forma uh, pode até dificultar no dia a dia para identificar. Porque muitas vezes o mercado faz movimentos bruscos e rápidos, e aí, antes mesmo da gente identificar que ali era um nível de resistência, o mercado já voltou. Então, algumas pessoas, né, alguns traders, alguns analistas, eles colocam como ponto para identificar um suporte e resistência, por exemplo, olhando através da volatilidade histórica. A gente vai falar mais adiante sobre volatilidade histórica. Mas o que ele olha na volatilidade histórica? Olha, a volatilidade histórica de um ativo é 40%. Se eu considerar 10% da volatilidade histórica, que é 4%, então significa que se o ativo atingiu um determinado nível de preço quando estava subindo e caiu 4%, eu já posso chamar aquilo de resistência, tá certo? Então, esse, por exemplo, é um método utilizado. É pelo Leandro Russo, tá? É, então esse é uma forma da gente identificar, por exemplo, aonde tem uma resistência ou aonde tem um suporte. Outra forma de identificar aonde tem uma resistência e onde tem um suporte, quando você tem o um mercado produzindo candles de alta ali, o mercado está ascendente produzindo candles de alta, a partir do momento que o mercado faz um candle vendedor, tá certo? Um candle vermelho e mais um segundo candle vermelho, a gente pode dizer que aqui se marcou uma resistência. E nessa, uh, nesse caso aqui, fica bem evidente que a máxima e a mínima deste candle é menor que do, deste candle anterior. Então toda vez que você tiver um candle, que nem esse aqui, que oferece uma máxima, e uma mínima menor que do que do anterior, a gente pode dizer que ele está fazendo um pullback. A partir do momento que o mercado está fazendo um pullback, ele está soltando uma resistência. Tá? O inverso é verdadeiro. Então, da mesma forma que ele faz para criar a resistência, ele pode fazer para criar o suporte. Então você tem o um mercado vendedor, tá? mercado caindo. Ele atinge novas mínimas. A partir do momento que você tem o um mercado produzindo um candle que tenha a sua máxima e a sua mínima maior do que o candle anterior, a gente pode dizer que aqui soltou e deixou um suporte. Ou, daquela forma, com volatilidade histórica, se o mercado subiu 4%, porque a volatilidade dele estava em 40%. A gente considera 10% da volatilidade significa que ele pode ter deixado um suporte, tá? É, essas são as formas de tentar identificar aonde tem suportes e resistências. Obviamente que a gente vai ver isso, a gente vai falar sobre volatilidade histórica. Eu tenho o conteúdo aqui, é, ele está completinho sobre a volatilidade, porque são formas aí que pode identificar para identificar um pivô. E identificar se o mercado está ficando em range tá? são formas que a gente pode usar no dia a dia. Bom, então, seguindo adiante, tá? é, a gente falou sobre a criação de tendência do mercado toda vez que faz topos e fundos ascendentes ou topos e fundos descendentes. Sendo assim, é, como é que a gente vai localizar toda vez que o mercado tiver uma quebra da sua tendência, que é quando o mercado dá seus indícios de que ele vai se lateralizar, vai voltar no período de consolidação, no período de range. Então vejamos aqui: o mercado ele vai produzir seus topos e fundos ascendentes ou topos e fundos descendentes. A partir do momento que o mercado tiver uma falha em produzir um topo maior que o anterior e produza um fundo menor que o anterior, é o momento em que quebra a tendência e o mercado pode ficar lateral. Então, nesse caso aqui, você tem um topo mais alto que o, que o posterior, nesse caso. Então, esse topo aqui, ele é mais baixo que o anterior, mas até então o fundo é mais alto. Esse fundo ainda é mais alto, tá? A partir do momento que você tem essa quebra deste fundo aqui, então aqui você tem a quebra deste fundo a partir do momento que você tem essa quebra do fundo o mercado nesse exato momento está produzindo topos e fundos descendentes então ele quebrou a tendência a partir desse momento esse mercado ele ou retorna para baixo ou ele anda de lado para ele andar de lado, lembra que a gente precisa ter dois topos e dois fundos no mesmo nível. Se ele estiver fazendo níveis descendentes, então significa que o mercado virou de fato sua tendência. O mesmo serve para o inverso: quando você tem um mercado de baixa, você tem o um mercado produzindo topos e fundos descendentes, quando você tem a quebra de um fundo, e um topo maior, então aqui você vai ter uma quebra deste fundo que não vai ser menor que o anterior e este topo vai já vai ser maior que o anterior, certo? Ali naquele momento teve a quebra de tendência. Inclusive, tá? Muitas vezes o nome desse movimento que a gente vê aqui é chamado de pivô de reversão. Que é quando ele quebra a tendência que ele estava até então. Seja a tendência primária, seja a tendência secundária, seja a tendência terciária, tá certo? Naquele time frame específico, naquele período analisado em específico, o mercado acabou de quebrar uma tendência, então ele pode sofrer uma correção. Bom, uh, seguindo então, tá? É, outra coisa referente à teoria de Down, eu não vou passar toda a teoria de Down, afinal, a teoria de Down vocês já devem ter é, um amplo conhecimento acompanhando o projeto. Tá? Uh, o André sempre traça para gente é, modelos de teoria de Down, tem todo o conteúdo no YouTube completo. Então eu vou já direto mais ao ponto aqui. Uma coisa importante, então, sobre a teoria de Down. O volume deve confirmar a tendência. E como isso, o que, que isso significa? Olhando no gráfico, tá certo? Se você tem um mercado produzindo topos e fundos ascendentes, tá certo? Toda vez que o mercado estiver fazendo seu movimento de queda, é muito possível que a gente encontre um volume diminuindo, um volume menor. Por que isso? Porque isso significa que não tem uma pressão de venda batendo nos preços, certo? Não tem. Não tem uh, é, pessoas se desfazendo dos seus ativos de forma uh, mais agressiva. Também não tem pessoas especulando para aquele ativo voltar a cair. Então você tem um volume um pouco mais declinante toda vez que você tiver. Movimentos de correção. Lembra? Isso aqui é o um movimento de impulso, esse daqui é o um movimento de correção. Impulso, movimento de correção. Tá, tá legal? Esse daqui, o um movimento de correção, que é o chamado pullback. Então, toda vez que você tiver uma espécie de pullback, a gente vai identificar que o volume vai ser menor do que quando o mercado está no seu movimento de impulso. No movimento de impulso, a gente vai ver o volume sendo maior. Isso dado numa tendência de alta. Porque quando a tendência é de baixa, esse cenário inverte. Mesmo um cenário com o volume. É um cenário que inverte. Por que, que ele inverte? Porque você vai ter uma agressão muito maior na venda do que na compra. Então, se a gente estiver falando num mercado produzindo... Topos e fundos descendentes, e ali analisando o volume desse mercado, a gente vai ver volumes maiores nos movimentos de queda, e quando o mercado está na sua correção, volumes possivelmente menores e retomada de pressão de volume quando os preços voltam a cair. Então, nesse sentido. Não significa ter volume que o mercado vai só subir, tá certo? O volume está atrelado aonde tem uma pressão maior do mercado. Em tendência de alta, a pressão maior é quando o mercado está subindo, é onde você vai identificar que os volumes são maiores, tá certo? Quando você tem uma tendência de baixa, a pressão maior do mercado é de venda, e aí você vai identificar que os volumes na venda eles são maiores, tá legal? Então, tem que ficar de olho, sobretudo, nisso que o mercado oferece no dia a dia. Tá? Seguindo, então, é... outra coisa importante sobre volume: se o preço está é... em tendência de alta e o volume deve confirmar a tendência, outra coisa importante é toda vez que a gente tiver um rompimento de um topo anterior. Muitas vezes a gente vai identificar um pico de volume, tá certo? Por quê? Porque ali tem a quebra da resistência, então significa uma certa agressividade no mercado. Obviamente que essa agressividade vem com um aumento de volume. Então, se você tem um volume grande e os preços estão subindo, quebrando resistência, significa que o volume está confirmando aquele rompimento. Tá legal? Então, isso é uma coisa importantíssima para sempre estar de olho. Tá? Então vamos seguindo nossos estudos aqui. Linhas de tendência. As linhas de tendência elas servem para a gente poder confirmar se o mercado está numa tendência de alta ou de baixa, numa tendência primária, secundária ou terciária. Tá certo, então a gente pode sempre traçar no nosso gráfico quais são as linhas de tendência. Linha de tendência de alta: para a gente traçar uma linha de tendência de alta, a gente vai pegar a parte do gráfico, tá? A gente vai estar tá olhando para o gráfico na nossa frente. A gente vai do lado esquerdo do gráfico, na sua zona inferior mais baixa que o preço atingiu, e vai puxar uma linha para a direita. E logo depois dessa linha, a gente vai bater o encontro dela, tá certo? Até onde os preços batem novamente. Então, preço bateu aqui, porque aqui foram as outras mínimas que se encontraram quando eu puxei a minha linha para a direita e fui de encontro ao nível de preço mais baixo que atingiu. Ou seja, ao último nível de suporte que ele atingiu para fazer um encontro com a minha linha de tendência. Assim nasce uma linha de tendência de alta. Dentro desses níveis de linha de tendência de alta, a gente vai encontrar aquele, é, as tendências primárias, secundárias e terciárias, tá certo? Então, bateu é, dois fundos de forma ascendente, inclinada. A gente depois consegue localizar com o tempo mais um outro fundo que possa bater novamente. Até então, você tinha aqui uma tendência mais aguda. Essa tendência mais aguda, geralmente, ela combina com a tendência terciária do mercado. Uma tendência menos aguda vai combinando com as tendências secundárias do mercado. A tendência mais horizontal geralmente é a tendência primária do mercado. Então a gente tem que sempre lembrar disso. Toda vez que você tem movimentos mais agudos, é o terciário. Movimentos menos agudos, é o secundário. Movimentos mais horizontais, é o primário. Tá certo? Da mesma forma que a gente traça uma linha de tendência de alta. A gente pode traçar linhas de tendência de baixa no mercado. Para isso, a gente vai do lado esquerdo do gráfico, superior, e vai localizar o maior nível de preço negociado no mercado. O maior nível de preço negociado, a gente puxa uma linha para a direita e vai de encontro com o próximo topo semelhante. Uma vez encontrado esse topo, temos aqui a tendência até então. Primária, ainda não sabemos se ela é primária no, no início. Pode ser que o mercado produza aqui um topinho um pouquinho maior, e aí aquela pode passar a ser a tendência secundária do mercado. Mas a partir do momento que o mercado acelera produzindo topos e fundos descendentes que não venham mais para cima dessa linha de tendência, a gente já pode dizer que ela é praticamente uma linha de tendência primária e ele vai formar uma linha de tendência secundária então para achar a nova linha a gente tem que esperar o mercado se formar novamente uma vez identificado um mercado até mais agressivo a gente puxa a linha para a direita e vai de encontro com um novo topo similar aqui a gente encontra uma linha de tendência que pode ser secundária nesse caso ou até mesmo terciária lembra sempre se você tiver uma tendência inclinada mais aguda nesse caso para baixo, tá? é diferente do mercado de alta. Aqui você tem um mercado para baixo, se você tem ele mais agudo é a tendência terciária. Um pouquinho menos agudo para baixo é a tendência secundária. Quando ele vai ficando de forma mais horizontal, não é que é horizontal zero graus, não, ele fica um pouco mais horizontal com relação às suas outras linhas é a tendência primária, tá legal? Então é assim que se forma aí as tendências no dia a dia. A congestão, a gente já falou, ele tem que bater pelo menos dois topos, tá? E dois fundos. Então, se você não tiver dois topos iguais, dois fundos iguais, ainda não dá para saber se é uma congestão, até mesmo porque o mercado pode estar promovendo um alargamento, tá certo? Um alargamento então a gente não sabe ainda se o mercado está ficando em congestão, mas a partir do momento que o mercado já bate dois topos iguais e não consegue romper esse topo, falha em romper, já chama atenção. O mercado pode ficar lateralizado, então a gente tem que tomar cuidado com isso. Viu o mercado, identificou a tendência do mercado, tá certo? O mercado falhou em fazer uma nova máxima, já tem que despertar. Pode ser que ele fique de lado ou reverta a tendência. Não necessariamente só reverter a tendência, porque esse topo que ele fez mais baixo, de repente a hora que ele vier ao fundo aqui, ele até volte, mas ele não saia dali. E o mercado fica em range. Tá legal? É o pior cenário que tem. E é um dos cenários que geralmente no day trade acaba sendo um dos mais comuns no mercado. Tá legal, então a gente tem que tomar muito cuidado quanto a isso, tá? É o mercado de range, e eu trouxe alguns exemplos pelo seguinte: nem sempre um mercado de range ele vai ser tão fácil de visualizar. Geralmente, o mercado de range ele fica um pouco mais errático e ele bate no topo anterior, bate no fundo anterior. Parece que vai romper, mas não rompe. É aqui que a gente precisa de um auxílio dos candles, tá certo? A gente vai ver os candles mais para frente, mas é nesse momento que a gente vai pegar os auxílios dos candles, eventos, tá certo? Para confirmar esse preço que tá rompendo ou não uma resistência anterior. Não só os candles, como o volume, para justamente não entrar tão mal em algumas entradas. Então a gente vai pegar candles volume e também médias móveis que a gente vai ver em seguida aí tá legal bom então aqui a gente é, deu um review assim muito rápido sobre a teoria de Dow tá é, eu não me estendi sobre a teoria de Dow até mesmo porque já tem um conteúdo vasto sobre a teoria de Dow que está no próprio YouTube do André Machado tá certo é, então, de certa forma, isso ajuda. Muitos que estão aqui já teve acesso ao treinamento do André, tá certo? Então, vocês já tem mais ou menos uma ideia de como é a teoria de Dow. Esse daqui é uma revisão para eu poder entrar em alguns, é, algumas espécies de setups, tá certo? Utilizados no day trade. E aí eu preciso ter esse alinhamento, até mesmo porque a gente vai ver algumas leis de mercado. Que vai contribuir para a gente no dia a dia do trade. Tá legal? Então, uh, finalizo aqui essa parte que envolve mais uma teoria de Dow. E logo na sequência a gente já vai entrar para ver ondas de equity. Beleza, pessoal? Muito obrigado!